Nós estamos agora com os policiais do 6º Batalhão. Estão aqui de plantão ainda no local. Os policiais estão aqui fazendo todas as investigações de prontidão, já que aconteceu um verdadeiro tiroteio. Essas são as informações que nós temos. Estamos aqui com o tenente, que tem algumas informações. Tenente, com relação à vítima, qual é o nome dessa pessoa que veio a óbito aqui no local? É Marcos Rogério Ribeiro. É uma pessoa que reside no residencial Monsenhor Chaves. O porquê que aconteceu aqui, eu acredito que as investigações irão dizer. Os senhores foram acionados via Copom? Via Copom e via também a patrulha do 6º BPM. Por quê? Porque no momento eu estava atendendo a ocorrência lá na Cerâmica Sil. Na Cerâmica Sil. E... tenente, as informações dão conta de que a polícia, nas imagens, mostra aqui que foram encontrados 4 projéteis de calibre 12. Esse homem que veio a óbito, qual era a idade dele, tenente? Rapaz, ele nasceu em 75. 175. Está aí, portanto, os policiais do 6º Batalhão estão aqui desde cedo, fazendo todo o isolamento da área. Os policiais do 6º Batalhão trabalhando nesse caso, onde a população afirma ter acontecido aqui vários disparos, mais de 40 tiros foram ouvidos nessa região do Planalto, do loteamento Planalto Bela Vista 3. E, como vocês estão vendo, aqui uma região de difícil acesso.